Bom dia, pessoal. Sextou, né? Semana passou rápido, não foi, gente? Minha nossa. Eu não falo para vocês que a semana passa rápido. Rápido, rápido, rápido. Fiz um café. Café Três Coração. Não, Três Coração não, café Pilão. Forte que só ele é. Não sei se acredito que eu acertei fazer ele. Acertei. Forte que só. Mas eu acertei fazer ele. Eu fui comprar, eu não achei do outro, sabe? Guarda-roupa que eu lavei ontem. Não tem um pingo de louça suja, tá tudo limpo. Só que eu não guardei. Só lavei e joguei aqui em cima. O Thiago lavou a dele e jogou aqui em cima. Como é que vocês estão, pessoal? Tá todo mundo bem, né? Graças a Deus, né? Dona Adelaide, a senhora também tá boa. Dona Maria, Jace. Tá todo mundo bem, né? Graças a Deus. Thank you.
Acordei cedo hoje, tô com sono. Ontem eu dormi cedo. Fazer frango de novo para nós almoçar. Tá bom, pessoal? Misericórdia. Vou colocar meu lençol para lavar. Eu ia colocar ontem, só que a água faltou. Vamos pôr ali. Thank you.
Vou pegar os meus lençol pra me lavar. Deixa eu ir lá pegar. Vou colocar aqui. Vou acender aqui. Vou colocar vocês aqui um pouquinho. Vou comer aqui até. Vou espirrar. Aveia. Fazer um mingau de aveia para dar uma louça, tomar o café. É só o leite em pó que eu coloco aqui, viu? A gente compra o leite de pacote. Vou até despejar o outro aqui já. Compro leite assim, ó, de pacote. E aí eu guardo na lata. Thank you.
Mexe assim para ele desmanchar. E aí ele bota no fogo para ele dar uma engrossadinha. Bom dia, pessoal. Sextou, né? Semana passou rápido, não foi, gente? Minha nossa. Eu não falo pra vocês que a semana passa rápido. Rápido, rápido, rápido. Fiz um café. Café Três Coração. Não, Três Coração não. Café Pilão. Forte que só ele é. Vocês acreditam que eu acertei fazer ele? Acertei. É forte que só. Mas eu acertei fazer ele. Eu fui comprar, eu não achei do outro, sabe? Guardar a louça que eu lavei ontem. Não tem um pingo de louça suja, tá tudo limpo. Só que eu não guardei. Só lavei e joguei aqui em cima. O Thiago lavou a dele e jogou aqui em cima. Vou passar um pano na cozinha. Cozinha tá. Passar um paninho aqui na cozinha. Já varri. Ah, vou passar um paninho aqui. Eu já tava pensando hoje aqui, o tempo passa rápido, né? 9 meses que eu tô aqui já. Graças a Deus que eu vim. Graças a Deus que eu vim pra cá, ó. Às vezes eu fico pensando assim, se eu tivesse ido pra outro lugar, será que teria sido bom? Igual eu vim pra cá. Eu fico pensando.
cozinha suja demais. Na verdade, a casa toda suja, né? Aqui tem uma poeira desgramada. Coloquei uma batata para cozinhar, fazer um purê. Pra gente comer um purêzinho. Esse negócio botar assim aqui embaixo, depois eu levo lá pro quarto. Essa água aqui, eu gosto de limpar o quarto da dona Lúcia com essa água, sabe? Tô cuidando do almoço cedo porque eu acordei cedo. Tá duro ainda? Mas dá de botar pra cozinhar mais um pouquinho, porque ela é bem mole, vai ficar melhor de coisar, né?
Tá calor. Ah. Tá quente? É bom que seca a roupa logo. A roupa dos lençóis, que eu lavei meus lençóis. Vem aqui. Espremer. Um sol para cada cabeça aqui. Sol quente, um calor. Jesus amado. Eu fico imaginando lá no Pará como é que ele tá. Ai, ai. Gente do céu. Não é brinquedo, não, ó. Só que lá venta, sei lá, é diferente o clima de lá. É quente, mas tem um vento bem, bem bom. Senta debaixo de uma árvore daquela, passa a tarde inteira. Aqui. Ai, mas tu reclama é fazer o quê, né? Tô reclamando mesmo. Eu sou reclamando mesmo. Sempre fui. Sempre fui reclamona. Eu, hein? Tô igual o. Tô igual o fubazinho. Eita, fubá. Tá vendo, bichinho? Ainda bem que ele tá ficando bom. Tem uma escrita que ela fala. Você é igual o fubá. Fica reclamando. Ô, mulher. Queria eu ser que nem ele. O fubá é muito alegre, ele. Muito alegre mesmo. A vida toda triste assim, não tá. Aí eu vou assisto ele. O dedo tá limpo? Que tem que ser com a colher limpa. Ai, gente, bota uma colher só. Que é pouquinho, não é muito. Tem gente que não coloca de volta no fogo. Só mexe e deixa.
Só que eu gosto de colocar ele no fogo. O arroz só esquentar. Ai, Sandra, eu não gosto de arroz esquentar. Mulher, tem nadinha, ó. Não faz mal, não. Vai ficando velha, vai ficando com preguiça de ficar cozinhando todo dia. Tem gente que te obriga a tu cozinhar todo dia, né? Hoje nós vamos almoçar cedo. 15 para 12. Vamos almoçar cedo hoje. E há de quem reclamar que estamos almoçando cedo. Certo?
gosto de almoçar cedo. Eu também não gosto não, mas hoje. Eu também não gosto não, mas hoje a gente vai almoçar cedo. Eu acordei cedo, deu fome cedo e eu cuidei cedo na comida, tá? Isso que importa. Eu, hein? Que oi grande. Gente, vocês param que esse oi grande? Meu Deus. A garrafa nem tirada não foi hoje. Ó. Bora. Pronto, fui pegar um negócio. Nossa, minha cara tá inchada de tanto dormir. Eu gosto de cozinhar na panela de pressão, que é bem mole. Botar uma pimentinha aqui. Moela, pescoço e pé.
Minha tela não arde, não. Se ela ardesse, ela tava tossindo já. Pera aí, gente. Vocês... Vai pra lá. Nariz. Acredita? Ela não arde mais coisa no nariz. Estão me ligando. Como eu coloquei no modo não incomoda, eu não vejo quem é que me liga. Aí vem só a mensagem, né? Que se eu atender, a gravação é interrompida. Tem uma pessoa me ligando do Pará. Eu atendo, a pessoa não fala nada, desliga. Eu, hein? Espera aí, tá? Fui buscar mais. Se eu deixar na panela, aí vai pro mato isso aqui. Eu não como mais. Então eu vou comer logo tudo para não me matar. É a primeira vez que eu como tudo assim.
Eu tenho uma escrita que o nome dela é Marta. Ai, meu Deus. Um beijo pra ti, viu, Marta? Gente, a Marta. Não sei se eu conto. A Marta, ela. A Marta, ela falou que toda vez que eu que ela veio comendo e bebendo, ela. Ela bebe também e come. Sabe quem é ela? Ela é a primeira esposa do pai da Jamília. Primeira esposa do pai da Jamile. Ela é mãe de três. Ela é mãe de três meninas. Três, é? Deixa eu ver. Jaiane. É, três. E ela tem uma neta, que é a neta do meu ex, do pai da Jamil, né? Que me assiste. Toda a Marta e ela me assiste. Ela mandou um vídeo da menina varrendo a casa e parando assim pra me ver. Ai. Quer que eu converse com ela? No WhatsApp. Mulher, desculpa eu ter falado isso aqui, tá? Mas eu não tô mentindo, né? Eu não tô mentindo, né, mulher? É verdade, né? Quando eu voltar pro Pará, eu ainda vou na tua casa te ver. O sonho da Jamila é ir aí na tua casa ver as irmãs dela. E eu vou aproveitar e vou também. Esqueci, lambeu. Tá. Gente do céu, meu celular tá travando. Ai, que foi, torneira? Até a torneira tá travando hoje. Terminei, já limpei minha cozinha. Agora eu vou lá pro quarto, ficar um pouquinho lá no quarto. Mais tarde eu vou dar uma comidinha pra dona Lúcia, que hoje ela tá zangada, não quis comer. Tá bom, pessoal? Um beijo. Ó, compartilha, se inscreve, tá? Me dá uma força aí, gente.